Pessoal do Futebol Limitado, estamos aqui entrando numa versão gravada da nossa live Noite FZ Especial. Infelizmente hoje tive problemas aí, realmente voltei muito tarde para casa, então não pude fazer. Deixa eu trazer aqui a tela. Tudo bem aí? Todo mundo aí conosco? Aqui é o Fábio Castro. Hoje não pude fazer a versão habitual da nossa live Noite FC, como prometido, né? A gente ia fazer uma live Noite FC especial neste sábado para falar da vitória da Argentina contra o Brasil na decisão da Copa América. Título argentino da Copa América após 28 anos de seca, né? O primeiro título de Messi, uma primeira taça, né, do Messi com a seleção argentina. Infelizmente tive que sair, né? Ritual, sábado da noite. Então assisti a partida hoje fora de casa. Então vou aqui fazer uma versão diferente, né? Gravada da nossa live Noite FC, mas com o conteúdo habitual e poder conversar um pouco com vocês em relação a essa final da Copa América. O primeiro de tudo, né? A Argentina merecidamente foi campeã, apesar do jogo ter sido no Maracanã, entendo. Não era nem para ter sido no Maracanã, não era para ter sido no Brasil. A competição é Argentina e Colômbia, tanto é que levou a bola ainda o selo de Argentina e Colômbia. Nós não tivemos uma bola diferente, né? Foi tudo muito feito, muito rápido, muito em cima da hora. A Copa América foi realmente uma bagunça e no final acabou levando a bola ainda com o nome da competição, como Colômbia e Argentina. A Argentina campeã, como tinha esse desejo, veio imbuída de ser campeã. Eu considero essa Copa América como uma Copa América neutra, apesar de ter sido realizada no Brasil, pelo menos é o meu entendimento. Dito isso, tanto que a Argentina, inclusive, ela levou o mando do campo do jogo, né? No placar. Dito tudo isso, é importante a gente ressaltar, né, que a Argentina realmente levou a sério, Messi levou muito a sério esse torneio, essa competição. O Tite usou muito mais para trabalhar os jogadores, pensando em eliminatórias, fez vários círculos, giros de jogadores nas escalações. A Argentina mexeu muito pouco. O Di Maria, que não foi, por algum motivo, não foi titular ao longo da Copa América, né, perdeu a vaga para o Nico Gonzalez, entrou na decisão e decidiu, porque é jogador decisivo, é jogador de parâmetro dos melhores, né, se você for colocar no nível técnico, né. Até acho que a seleção brasileira tem mais titulares dos principais times da Europa do que a Argentina, que tem ali um jogador ou outro que são titulares. Dentre eles, a gente pode pegar o Montiel, que é titular do River, né, que joga na Argentina, o Depol, que é titular de um time atualmente muito inexpressivo no seu setor italiano, que é a Udinese, mas jogando muita bola. Depol, para mim, um dos principais jogadores dessa Copa América, mais uma brilhante partida hoje. A tal da falha, né, a frouxidão que o Di Maria disse, né, quando refletiu em relação à marcação do Renan Lodi, parecia que ele já tinha uma expectativa de que o Renan Lodi poderia falhar no lance, como acabou falhando no lance que resultou o gol definitivo da partida. Mas um jogo muito fraco, mais um jogo muito fraco de decisão. Não que a Copa América tenha sido brilhante tecnicamente, mas a gente viu jogos muito melhores nesse mesmo torneio do que essa final do Maracanã. E em vários aspectos, né, você concorde ou não, a gente pode chegar à conclusão de que hoje não teve jogo. Não teve jogo. Durante boa parte do jogo, a gente viu muita catimba da seleção argentina, e uma seleção brasileira que, mesmo com muito espírito de tentar provar alguma coisa, fez a sua pior partida no torneio. E é muito fácil a gente fazer essa questão, né, de você conseguir dissertar de por que o jogo não rolou, por que a bola não conseguiu ser amiga da seleção brasileira hoje. Mais uma vez o Everton Cebolinha entrando pelo lado direito. Não gosto do Everton Cebolinha pelo lado direito. Acho que o seu principal momento na seleção foi na Copa América 2019, jogando pelo lado esquerdo, uma seleção que não tinha naquela oportunidade Neymar. Neymar, que é outro personagem dessa decisão. Não para o lado negativo, até acho que o Neymar, como individual, fez uma boa partida, se comportou como deveria se comportar o líder do Brasil na decisão contra a Argentina. O problema é que uma andorinha, né, sozinha não faz verão, já dizia o ditado. Todos os outros jogadores da seleção brasileira hoje, na minha opinião, deixaram a desejar. Em todos os sentidos. Thiago Silva fez um recuo para o Ellison no segundo tempo, que mostrava que, sei lá, não sei se estava com cabeça para o jogo. Casemiro muito mal. O discurso
pré-jogo foi muito em relação a essa questão de torcedor do Brasil não pode torcer para a Argentina. Eu também acho que não. Mas tem os que torcem, a gente tem que respeitar. É, e isso também foi muito pesado para o vestiário, né? O Neymar criando atrito desnecessariamente. Muito se falou do Messi que não tem título com a Argentina. O Neymar também não tem título de Copa América. O título de 2019 da seleção brasileira foi conquistado sem o Ney. É, e acho que ele vira, acaba virando, de certa maneira, o grande personagem da noite, mais do que o próprio Messi, que por incrível que pareça, estava numa noite apagada no Maracanã, né? Não foi bem o Messi no jogo de hoje, realmente deixou a desejar, inclusive perdeu uma chance claríssima, que mais uma vez o Depol, para mim, o craque do jogo, permitiu que o Messi estivesse já próximo do fim do jogo. Eu não tenho certeza se foi de fato o Depol ou não. Eu acho que esse resultado, esse título, né, não vai servir de tanto como deveria servir, teoricamente, porque a Copa América ela é normalmente um torneio especial, mas essa edição em si, em particular, para mim, ela não é especial. É uma edição com várias questões assim que a gente já falou, discutiu aqui várias e várias vezes, de como ela foi errada na sua execução em vários sentidos. Essa final ter público, para mim, é uma piada, é mais um deboche da Conmebol, mais um de vários e muitos, né, que já aconteceram e ainda irão acontecer. É, então essa Copa América ela perde o seu crédito de ser de fato especial como ela sempre foi, pelo menos na minha opinião. E falar de Brasil, que foi muito desorganizado no jogo de hoje, é um perfil que o Brasil vem escorando, jogar sem um camisa 10, sem um meia centralizador, até porque não o tem. Tanto é que quem faz a opção, quem faz a função na seleção brasileira hoje é o Neymar, não é o Paquetá, que até no segundo tempo, coitado, jogou fora de característica, como segundo volante, não é um cara de pegada, ficou perdidinho no jogo. Fred, muito mal na partida também, não conseguiu fazer um bom jogo. Enfim, a seleção brasileira deixou a desejar como um todo. Como digo, como um todo, também incluiu o treinador Tite. Acho que o Brasil não teve na mão do Tite o que poderia ter como principal característica para um jogo como esse de hoje. O Brasil deixou a desejar em todos os setores do campo. Todos os setores do campo fizeram uma partida abaixo, em questão de posicionamento, enfim, tudo. Tanto é que se você for pedir para alguém editar os melhores momentos do jogo, nós vamos ter o gol da Argentina, um lance que o Messi perde, e um gol anulado do Brasil, muito bem anulado, quando o Richarlison estava de fato ali impedido na jogada. Mas nada, o jogo foi muito, muito, muito fraco. E eu vou, claro, sugerir aqui a leitura do SofaScore. Vocês estão vendo aí na tela, deixa eu ver se eu acerto aqui do lado, né? Os dados da partida. A gente tem 41% de posse da seleção da Argentina contra 59% do Brasil, né? O Brasil tentou, né, usar da posse de bola uma virtude, não conseguiu realizar, né, externar isso em chances e oportunidades. A Argentina finalizou 6, o Brasil finalizou 13, mas no gol os dados são iguais, né? 2 para cada lado. E você vê, né? Tem muita gente que acha que o número de finalizações sinaliza que o jogo foi bom. Se você juntar tudo aí, todos tivemos 19 finalizações. Isso não prova que o jogo foi bom. O jogo foi fraco, apesar dos números altos elevados. Finalizações para fora, né? Nós tivemos 5 contra 2. Chutes travados. Realmente, o Brasil teve muitos chutes travados no meio do caminho. A defesa muito bem posicionada, Romero e Otamendi. Surpreendentemente, né? Bem posicionada, porque Otamendi, né? Não vem numa fase boa no seu futebol. E o Romero, esse sim, né, vem buscando espaço lá na Atalanta. Mas não é titular da Atalanta, né? Como eu disse aqui, diferente da seleção brasileira, que hoje no seu 11 tinha 11 jogadores titulares de seus clubes, e se dá ao luxo de ter essas opções, a Argentina não. Aliás, nenhuma outra seleção sul-americana tem o luxo de ter todos os seus titulares de clubes onde eles jogam lá fora, né? A suma maioria, pelo menos, na Europa. Nós tivemos 4 escanteios para o Brasil, a Argentina teve apenas um. Impedimentos, nós tivemos 3 contra o Brasil, né? Porque foram marcados para a seleção da Argentina e 0 da Argentina. Não teve nenhum momento de posicionamento errado no ataque. O Brasil teve inclusive um gol, né? Anulado por conta de impedimento. Faltas, nós tivemos 22 para o Brasil, 19 para a Argentina. Cartões amarelos, 5 para a Argentina, 4 para o Brasil. Aí é um ponto que a gente tem que levar em consideração. A Argentina bateu muito nessa Copa América. Muito, bateu bastante nessa Copa América. Foi o número de faltas elevados em relação à Argentina em 2019, né? Eu acho até que isso ajudou, de certa forma, a conquistar vitórias. É uma questão que a gente pode levar em consideração.
Mas aqui embaixo, né, tivemos aqui em relação à troca de passes, né? O Brasil no todo, né, teve 488 contra 355 da Argentina. O número da Argentina está vindo primeiro, tá, gente? Porque a Argentina foi a mandante do jogo. 272, né, corretos, né, na precisão ali, por parte dos argentinos. 423 por parte do Brasil. O Brasil teve uma porcentagem de acertos maior, né? 87 contra 79 da Argentina. Nas bolas longas, nós tivemos 47 corretas da Argentina contra 36 do Brasil. Ou seja, a Argentina usou um pouco mais dessa artimanha. Depois o Brasil passou a utilizar, jogar a bola longe. O Firmino, certo ponto do jogo, para mostrar um certo ponto de desorganização do Brasil na segunda etapa, estava lançando bola na área, né? É a famosa banana com medo do macaco, né? Deveria ser o contrário. Deveria ser o Firmino recebendo a bola na área. O Brasil passa por esse problema de não ter de fato um meia articulador, né? Acho que está fazendo falta para a seleção brasileira você ter de fato um camisa 10 da posição, né? O Brasil hoje não tem. Tem o Neymar, que trafega pelos lados do campo e de vez em quando se aventura pelo meio com a habilidade e a técnica que ele tem. E aliás, os principais passes ofensivos do Brasil ocorreram hoje com o Neymar. Faltou, é claro, capricho, né? E um pouquinho mais de organização para que as jogadas do Brasil se oficializassem. Eu vou falar um pouquinho mais em relação a Tite. Porque olhando para o nosso lado, pelo lado da Argentina está tudo muito bem, está tudo muito bom, é alegria. Teve polêmica, né? O Neymar chorando, depois comemorando com o seu grande amigo, que é Lionel Messi. Aliás, repito, Messi, como figura do futebol, precisava de um título como esse. Agora, acho que, de certa forma, a maneira com que foi tratado, né, como se fosse um drama, menos, vai, menos, menos. Acho que é importante para o Messi, o título, mas eu não trataria da maneira que foi tratado, em todos os sentidos, o corte, o recorte da Argentina necessitando ser campeã de algum título. Acho que se a gente está invalidando a Copa América por vários motivos, né, eu acho que não era para tanto. E se assim, da mesma forma que eu acho que você torcer contra o Brasil por questões políticas, também não é, porque a Argentina abraçou a competição tanto quanto o Brasil. Ou seja, está todo mundo errado. E dentre os errados, eu particularmente prefiro torcer para o que é o nosso errado, que é a seleção brasileira, que está errado, mas pelo menos é a seleção, né? Se vocês entendem aí a minha procrastinação. Questão de dribles, né? Nós tivemos mais dribles por parte do Brasil, que é natural. Foram 18, né, corretos, de 33 tentativas. A Argentina bem menos, né? 9 corretos de 19. Muita perda de posse de bola por parte do Brasil, 126 contra 116 da Argentina, ou seja, foi um jogo de perde e ganha total. Desarme, nós tivemos 26 corretos por parte da Argentina contra 23 corretos por parte do Brasil. 14 interceptações da Argentina contra 7 do Brasil e 14 cortes da Argentina contra 5 do Brasil. Hoje, de fato, realmente a Argentina foi melhor na tentativa de destruição. Algumas mudanças que é bom a gente discutir também. Modificações que, na minha opinião, muitas delas não fizeram muito sentido. A saída do Renan Lodi para a entrada do Emerson, que entrou torto do lado esquerdo. Não entendi muito bem. Apesar de que eu acho que o Emerson nem foi tão mal assim. Acho que ele até apareceu em alguns lances importantes. O Vinícius Júnior entrou, tentou, não foi por falta de buscar, né? Até acho que ele buscou mais o jogo do que o próprio Everton Cebolinha na partida de hoje, mas foi muito abaixo. O Firmino, mais uma partida ruim do Firmino na seleção brasileira. Eu insisto, o Firmino é genial no nível. Para a seleção brasileira, até hoje ele não se provou e tem dificuldade de se provar num esquema diferente, né, dos habituais que ele tem e recebe lá na Europa. Eu não sei se isso é um problema a ser discutido, mas é uma evidência muito clara, né? E aí também falar aqui em relação à entrada do Gabigol, que entrou até de certa forma bem, teve duas boas oportunidades, uma chutou para fora e a outra, uma grande defesa do Martins, que aliás fez uma baita de uma Copa América, junto do Depol e do Messi, para mim os três principais personagens desse título da Argentina. Muito bem, mais uma vez hoje, o Martins. Tivemos ali uma troca do Pezzella no lugar do Romero, né? Questões médicas mais ou menos por ali. O Di Maria, no primeiro tempo, ele havia sentido, achei que ele fosse sair, e ele não saiu. Ele ficou até os 79 minutos de jogo, né?
mais ou menos ali 34 do segundo tempo para a entrada do Palacios, segurou até onde deu de Maria, que repito, Ángel Di María não foi titular da Argentina, o titular era Nico González, mas se guardaram de Maria para a hora certa e ele mostra que categoria técnica e talento ele tem de sobra para fazer um gol daquele ali com a categoria do goleiro, que é um ótimo goleiro, o Ederson, não é para qualquer um. E de fato, né, o jogo do muito pontuado nessa questão da malandragem, do parar o jogo, tecnicamente jogo muito fraco, extremamente fraco e realmente ficou devendo muito para o peso de um clássico Argentina e Brasil, deveu muito, né, pelo palco, né, pela história do Maracanã, deveu muito em futebol o jogo. A gente analisando futebol, de fato a gente não teve. Primeiro tempo a gente não teve quase nada, segundo tempo muito menos, porque nem gol teve para dar aquela apreciada, né? Foi 1-0 com cara de 0-0. Isso eu posso falar isso sem medo nenhum. O jogo realmente ficou devendo em vários aspectos. Pedir desculpas a vocês mais uma vez, realmente a gente não pôde fazer a live, mas eu deixo aqui para vocês essa live, né? Noite FC para vocês de bom grado. Nosso amigo Luiz Gustavo até chegou a mandar aqui que o CN foi embora. Isso é um assunto que a gente vai discutir na segunda-feira, no nosso Noite FC habitual da noite de segunda. Então, sem dúvida nenhuma, a gente vai poder falar mais abertamente em relação a Renato e o que ele vai oferecer aí no Flamengo. Mais para frente, a gente vai poder falar em relação a tudo isso aqui no nosso Noite FC, que habitualmente é nas segundas-feiras, mas como foi uma situação diferente, né, essa decisão de Copa América no sábado. Mesmo sem os companheiros que fazem a live comigo aqui, né, costumeiramente, eu resolvi trazer aqui para vocês o nosso Noite FC de uma maneira diferente, nesse formato diferente para vocês. Nesse domingo, 15 para as 4 da tarde, nós vamos ter a final da Copa da Eurocopa, né? Itália e Inglaterra. Você vai ver que a gente no futebol é limitado, e repito, né, na segunda-feira, o nosso Noite FC falando de tudo de Brasileirão. Por aqui, claro, essas modificações de técnicos no Flamengo, né? A saída do Rogério Ceni e a entrada do Renato. Valeu todo mundo. Muito obrigado ao pessoal aí que está acompanhando, que está junto com a gente, que se inscreveu. Passamos dos 700 inscritos. Eu agradeço muito a todos vocês. Continuem compartilhando. Continuem mandando para os amigos. Manda a mensagem. Passe a mensagem à frente. Fala para todo mundo. Futebol Ilimitado está na área. Eu conto com vocês. Viu, pessoal? Te vejo na próxima, hein? Abração para todo mundo e valeu!